galerinha do YouTube, beleza? The Game Kings aqui para um vídeo do canal. E hoje vai ser novo da música Sonic After the Sequel. Esse vídeo vai ser um vídeo da gameplay desse jogo. Eu só vou jogar. Eu só tô falando esse nisso aqui para vocês deixarem seu like, ativar o sininho. E de vez em quando eu vou chegar aqui, de repente, dar uma palavrinha aqui que eu posso falar alguma coisa. Mas vamos lá começar a jogar aqui, né? Antes de parar de falar, vou só jogar uma fase, que é a Horizon Highways. Pausei pra sair minha voz. Eu vou jogar aqui pra vocês os quatro atos da primeira fase. São quatro atos. Depois eu explico por quê. Mas se divirtam, se inscrevam, deixem seu like para não perder os vídeos do canal e curtam esse vídeo. Obrigado pela atenção. Mas lembrando, de vez em quando eu vou entrar aqui para dar uma palavrinha. Vamos lá. Essa capa não tem utilidade nenhuma. Você pega ela, de repente vai embora. Calma aí. Sei lá, parece alguma coisa aqui no Discord, desculpa. Mas lembrando, voltei a falar aqui. Essa capa não faz nada. Tipo, você pega ela e acabou. Ela muda pra amarelo. Aí depois vai vermelho. E some de repente. E volta pra capa de água. O porquê eu não sei. Olha, agora que eu percebi o fundo de um aqui. Onde está o meu mouse? E se der pra ver. Mas vamos continuar. Deixa eu mutar o microfone. Vocês viram o que, que eu fiz? Eu fiz o farm. Tipo, tem 100 anéis aqui. Foi pro 99 porque eu usei o super. Peguei mais um pra formar 100. Eu ganho uma vida. Ele foi muito generoso com isso. Não sei se é bug. O que aqui, ó? 98 anéis. Eu tenho pego um. O 99, 100, vai. 99, 100, 99, 100. É isso. Com sucesso.
Terceiro ato, agora vamos pro chefe. No chefe eu vou falando mesmo, vou fazer assim agora. Mas já deixa de novo pra se inscrever no meu canal, ativar o sininho pra me fazer passar dessa fase bem rapidinho. É só pra dar dano pro doutor. No seu você pode ficar dando assim pra você não tomar dano do choque e o robot me dá. Aí. Rapidinho. Desculpa, tive que dar uma pausinha. Mas o certo não é difícil não. Tipo, só faz isso lá com um lado do outro pra tirar. Aí não é necessário por nenhum golpe que o Dr. Robot manda pra ele não. Dependendo de quantas vezes você ele é atingido por um raio pelo robot, não acontece nada. É a mesma luta depois dessa. Que é bem fácil, né? Mas agora, o spoiler. Vou mostrar um spoiler. Um pouquinho da fase pra vocês. Rapidinho. Rapidinho. Deixa eu fazer um teste aqui. Mas acabou o spoiler. Não pode mais dar spoiler porque o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva. Deixe seu like. Se inscreva no meu canal. Ative o sino para não perder notificações do meu canal. E mais tarde, ó, vou gravar mais um vídeo, ó, Sonic 1 de Master System, a segunda parte. Não percam. E semana que vem tem mais vídeo. Obrigado por assistir. Falou e fui. Tchau, pessoal.